centros de tatuagem, foi conhecendo pessoas que gostavam de motocicleta, de centros de customização. E realmente a gente não tinha material, não tinha loja para comprar. São Paulo é uma cidade gigantesca. E você vai ver para bandas, você vai ter 2 ou 3, 4 casas para tocar. Quando a gente começou em 95, 96, a gente alugava salão de festa e fazia show e chamava o pessoal que sabia que curtia o mesmo tipo de som. A gente sempre foi colecionador, acumulador de discos. Só que a gente não queria uma loja comum, uma portinha que abrisse toda segunda, das 8 às 5 da tarde. A gente falou, a gente abre o porta-malas do carro e a gente montou a loja assim, diferente. Ainda não existe, pai, mãe, eu quero ser tatuador. A gente está numa geração muito nova. Talvez agora estejam aparecendo os primeiros filhos de tatuadores. Cara, São Paulo é a cidade do rock. Se você é uma pessoa que gosta da vida intensa, São Paulo é o paraíso. Se você conseguir em Nova York, você consegue em qualquer lugar do mundo. Isso é a maior besteira. Se você conseguir em São Paulo, você consegue em qualquer lugar do mundo. Nova York é fácil, cara. São Paulo é difícil.